Mãe, eu estive pensando naquele assunto que a senhora falou. Por que é que o papai anda assim, hein? Minha filha, seu pai. Seu pai acha que ele não conseguiu nada na vida. Ele sente que os filhos não têm orgulho dele, que ele é pobre e que agora ele está velho e não tem mais esperanças no futuro. É justo agora que nós estamos crescidos, que as coisas estão melhorando. Pois é, Isabel, mas vai tentar convencer o seu pai. Ele é igualzinho a você, minha filha. Teimoso como uma mula. Ai, mamãe, a gente precisa fazer alguma coisa. Eu não queria que o papai sofresse. Foi, Júlio. Quem era esse moço? Aquele moço, Marion, é o meu filho Alfredo. Ah, levou ao diabo tudo. Era só o que me faltava. Você viu Alfredo por aí? Parece que ele desapareceu. Não estou vendo, não. Vai ver, foi embora. Melhor assim. Melhor nada. Eu preciso falar com ele. Eu preciso desfazer esse mal-entendido. O que será que ele deve estar pensando de mim? Ô, Júlio, ele já é um rapagão. Não é cego. Sabe muito bem o que viu. Apenas um pai de família se divertindo. Que mal tem isso? Marion, você pensa assim, mas lá em casa ninguém sabia das minhas escapadelas. Agora ele vai contar para todo mundo. Isso vai ser um desastre. Calma, calma. Não precisa ficar nervoso. Eu vou me informar. Alguém deve ter visto ele. Já volto. Mãe. Eu estou aqui pensando, a senhora acha que nós estamos falhando em alguma coisa com o papai? Minha filha, você pelo menos foi sempre a grande alegria dele. Se houve alguma falha, foi ele ter mimado você demais. Eu? De onde a senhora tirou essa ideia? Isabel, admita isso, minha filha. Você sempre foi a preferida dele, sempre, desde pequenininha. Fazia todas as suas vontades. Eu tinha que disfarçar para os meninos não perceberem. Não adiantou nada. Eles nunca me perdoaram. Olha só como eles me tratam, como se eu ainda fosse uma menina. É porque você ainda é uma menina. E vai continuar sendo, Isabel. Por isso é que eu era contra os mimos. Não adianta nada protegê-la aqui, se a vida é tão cruel lá fora, minha filha. Ai, mamãe. Às vezes a senhora é tão pessimista. A vida não é tão ruim assim. Não foi exatamente isso que eu quis dizer, Isabel. É que as coisas não são assim como a gente imagina ou deseja. Quer tomar um leitinho? A mãe vai buscar. É, a
Aquele rapaz moreno que entrou e que ficou olhando para o cavalheiro que está comigo, ele vem sempre aqui? Vem. Ele faz parte das reuniões do partido. Meio perigoso isso, não é? Ah, depende. Você, por exemplo. Você não corre perigo nenhum. Mas eu gostava mesmo quando aqui era só um dance, hein? Porque essa coisa de política não é comigo. Você frequentava aqui antes, é? Eu acho que eu nasci aqui. mas acabei tendo uns probleminhas com o antigo dono. Eu fui lhe pedir um favor, acabei me dando mal. Casei com um médico, não é? Mas ele tinha muito ciúme de mim, acabou não dando certo. Eu não nasci pra ficar presa. E o que é que aconteceu com ele, o médico? Não sei, sabe? Não sei. A última coisa que eu soube é que ele estava indo para a América. Aí passei uns tempos no Rio e depois voltei para cá. Só que mudou muito, não? Ah, mais ou menos. Foram os tempos que mudaram, não é? Ah, a revolução do ano passado mexeu com a cabeça de muita gente. Que revolução? Como que revolução? A revolução. A revolução que colocou Getúlio Vargas na presidência da República. Ah. Meu Deus! E eu nem estava sabendo de nada. Quando aquele rapaz moreno, quando ele voltar, você... Eu quero falar com ele. Ah. Alberto. Toma mais uma cerveja. Toma. A casa paga. Oh. Espere, Marcos. Você sabe que eu não gosto de lugares assim. Eu nem estou vestido de acordo. Eu continuo com a mesma roupa da faculdade. Carlos, que isso? Você está na mais perfeita estica. E depois ninguém vai reparar. Vamos. Mas como não vão reparar? Eles vão me achar com cara de Jeca Tatu. Um caipira vindo de Itapetininga. É melhor irmos embora. Carlos. Você precisa se distrair um pouco. Não pode ser assim. Você só pensa no estudo, na sua família. Os próprios professores da faculdade vivem dizendo: todo homem precisa de uma distração, um divertimento. Marcos, não é o tipo de diversão que eu gosto. Vamos, só por essa vez, Carlos. Você vai gostar. Venha, confie em mim. Vamos. Carlos? Professora de dança de salão, Madame Bulcão. Ela ensina toda a alta sociedade de São Paulo. Eu sei. A minha irmã Isabel já me falou dela. Vamos. Venha. Vem, Carlos. E vocês que estão aí espiando? Não querem se juntar a nós? Eu sei que o papai tem defeitos. Ele é um pouco nervoso. Mas pelo menos comigo ele é tão bom. Com a senhora também, não é? Mas é claro, Isabel. Ah, eu perguntei por perguntar, eu tinha certeza. O papai é incapaz de fazer mal a uma mosca. Ele é tão bom, mamãe. Sabe o que eu lembro? Quando ele chegava em casa tão tarde, depois de fazer serão, tão cansado, coitado. Ele é um homem tão preocupado com a família, não é, mamãe?
Sabe qual é o meu sonho? Encontrar um homem igual ao meu pai e me casar com ele. Não adianta ficar pensando na morte da Bezerra, porque ela vai para o abatedouro de qualquer jeito. Oh, Marion. Muito animador o que você diz. É isso mesmo. Tristezas não pagam dívidas. E hoje eu vou botar fogo na roupa. Ah, vamos, Júlio. Vamos sambar um pouco. Ah, Marion, eu não estou disposto. Poxa, nem parece que isso é um reencontro de dois velhos amigos. Não, senhor. Não, senhor. Hoje nós vamos cair. Mamãe aqui vai cuidar direitinho de você. Sim, é... Obrigado, madame, mas é... me desculpe, eu não tenho muito jeito pra dança, eu me atrapalho um pouco. Mas isso é uma bobagem, depois passa. Eu pediria um pouco da sua paciência e compreensão, madame Bucão. Meu amigo aqui é um pouco tímido. Eu o trouxe aqui essa noite, inclusive, por causa disso. Ele me confessou que tem feito tudo para suplantar essa barreira. Mas então ele veio ao lugar certo. Bem, mas... Não, fique calmo, relaxa. Fica nervoso. Não, não vou te morder. Vem. Afinal, você descobriu que fim levou o Alfredo? Não, o rapaz do bar não sabia de nada. Se fosse o Carlos, eu tinha certeza que ele correria para casa, pediria o colo da mãe, gritaria por socorro. Mas o Alfredo não, nunca se sabe como esse rapaz vai reagir. Que isso, Júlio, ele já é um homem, com certeza vai entender. E depois, ele também estava aqui. Mas é diferente, Marion. Ele é jovem, solteiro. Eu sou um pai de família. Júlio, tira isso da cabeça. Você veio aqui para se divertir. Poxa, não parece que esse é o nosso reencontro depois de tanto tempo, hein? Será que eu já perdi todos os meus encantos? Mas de maneira nenhuma você continua bonita como nunca. Você continua linda. Marion, você não mudou nada, nem um dia. Você continua minha melhor amiga. Amiga? Amiga. Companheira, parceira de dança. Marion, você é a alegria da minha velhice. Só você é... que me faz esquecer o trabalho, o turco, aqueles anos todos que eu passei dentro daquela porcaria de loja. A Dita já está instruída de como deve arrumar tudo. Já sabe onde vai ficar a mesa do juiz de paz, inclusive pedi que colocasse uma toalha de veludo vermelho. As pratas também, ela já sabe onde deverão ficar. As comidas virão de fora e as bebidas também. Eu espero que saia tudo bem. Se precisar de alguma coisa, estarei em casa. Eu mando a motorista buscar você na hora do casamento. Mande um pouco antes. Eu não gostaria que as pessoas esperassem por mim. Então, está certo. Você não acha melhor vir dar uma última olhada aqui amanhã? Será que a Dita vai fazer tudo direito? A Dita já está bem instruída. Depois, o pessoal do buffet tem bastante prática. Qualquer dúvida é só consultá-los. É, mas eu confio quando você vier aqui, é? Jorge, eu acho que amanhã vai ser um dia muito difícil para Maria Laura. Você deveria conversar com ela e fazê-la enxergar o nosso casamento de uma outra maneira. Eu já tentei, Karime. Laila mimou essa menina demais. Ela sente muito a falta da mãe. Ela não pode fazer nada. Pelo menos tente, Jorge.
Ela acaba entendendo. Tomara. É melhor nós irmos. Já é tarde. Claro, claro. Eu estive pensando no presente que você quer dar ao seu Júlio. Acho uma boa ideia. Isso vai impressionar bastante os outros empregados das filiais. Eu também acho, é? Antes da gente sair para a viagem depois da manhã, eu passo no loja e deixo a chefe de bonificação para ele, é? Não, Jorge. Você tem que entregar na festa. Assim todo mundo fica sabendo. Se não, de que adianta? Você enxerga longe, hein? É por isso que eu gosto de você. É melhor nós irmos embora. Ah, senhor Júlio vai ficar muito contente, é? Depois é melhor tê-lo do nosso lado do que do lado do Calux. Você tem razão, é um funcionário muito dedicado. E depois de 25 anos trabalhando no loja, é natural que tenham consideração, é? Vamos, vamos, é? Não, Marion. Eu não quero ficar bêbado, pelo menos não mais do que eu já estou. Que isso, Júlio? Ficou sério, de repente? Marion, não quero lhe prejudicar. Eu sei que você ganha comissão com a bebida que eu tomo. Deixa de bobagem. Essas baboseiras não existem entre a gente. Eu fico muito contente de ouvir isso. Eu gostei muito de te ver de novo, Marion. Muito. Mas com o que aconteceu hoje, eu estou completamente fora de mim. Eu não estou para conversas. Eu volto, Marion. Eu volto. Assim que eu puder.
Lola, eu vou conseguir, Lola. Você deve confiar em mim. É um ótimo emprego. Nos dias de hoje, não se arruma nada melhor. Depois, é só por algum tempo. Você não me conhece direito. Eu não tenho temperamento para ficar muito tempo num lugar só. Eu quero progredir, ganhar muito. Capacidade, eu sei que eu tenho. Não tenho medo de trabalhar. Eu só preciso de uma oportunidade. De uma oportunidade, Lola. Eu só preciso de uma oportunidade. De uma oportunidade, Lola. Ah, meu marido. Será que nós devíamos ter vendido a casa há 10 anos? Será que eu fiz mal em não ter deixado? Meu Deus, como é que eu vou saber? Mais porque eu não quero chegar tarde em casa. Mas você me paga, Marcos, me paga. Entra. Ô, meu filho, você ainda não foi dormir? Você acorda tão cedo amanhã. É que eu estou muito preocupado com a senhora, mamãe. A senhora anda tão triste. Eu até comentei com o Julinho. Está acontecendo alguma coisa? Eu não estou triste, Carlos. Estou preocupada. Conosco. Mamãe, nós já somos grandes. Mal ou bem, já estamos nos arranjando na vida. Eu sei, meu filho.
Mas não é com vocês. Eu estou preocupada com seu pai. Por quê? É o jeito dele, Carlos. Seu pai a cada dia anda mais triste, mais amargurado. Carlos, depois que ele não conseguiu aquele dinheiro para ser sócio, ele nunca mais foi o mesmo. Passou anos de cachorro, meu filho. Eu é que sei. Ele acorda no meio da noite, tem dores no estômago e são dores fortes, Carlos. Aquela vez que nós levamos seu pai ao médico, o médico foi taxativo. Nada de fumar, nada de beber, nada de comer comida com pimenta. Mas você sabe, seu pai é uma cabeça dura. Ele faz tudo que ele não pode. E o que que a senhora acha que nós podemos fazer? A senhora acha que falar com ele adianta? Meu filho, eu penso assim. Eu acho que se seu pai sentir que os filhos gostam realmente dele, ele pode melhorar muito. Ele, quem sabe, fica mais calmo, vai até fazer a dieta do médico. É. A senhora tem razão. Amanhã mesmo eu vou conversar com ele. Mas, mamãe, de onde o papai foi tirar essa ideia de que nós não gostamos dele? Carlos, seu pai queria ser amigo de vocês. Amigo, assim, de sair junto para conversar. Até para tomar uma cervejinha, que é uma coisa que ele gosta tanto. Pode deixar, mamãe. Nós vamos combinar uma farrinha juntos. Ah, meu filho, essa vai ser uma noite muito feliz pro seu pai. E agora vai dormir, tá muito tarde. Boa noite, Carluxo. Durma bem. Dorme com Deus, meu filho. Alfredo, desculpe, eu precisava falar com você. Olha que eu tô ficando famoso aqui. Já sabe até o meu nome? Oh, era eu quem estava com seu pai quando você entrou. Lembra? Ah, já sei. Provavelmente ele deu uma boa propina para você vir aqui me convencer de que não era ele que estava dançando com você, né? Você está enganado. Então o que foi? Ele tá caído aí atrás de alguma mesa, bêbado, e quer que eu leve ele pra casa? Não é isso. Ele saiu logo que você entrou. Olha, então não sei o que você possa querer comigo. Olha, eu conheço seu pai há muito tempo. Ele me falava de vocês desde que vocês eram crianças. Ah, então quer dizer que o seu Júlio Lemos já frequenta aqui há tanto tempo? Não foi isso que eu quis dizer. Pois foi exatamente isso que você falou. Por favor, Fredo. Olha, eu não sei o que você tem com meu pai, nem me interessa saber. Eu também não sei o que ele pediu pra você me dizer. Mas não vai adiantar nada. O que eu vi está visto. Pronto. Eu podia te explicar muita coisa. Você não tem explicação nenhuma para dar. O que aconteceu, aconteceu. Por favor. Olha, esse é um problema de família. Não mete o bedelho. Alaô, paga uma cervejinha aqui para essa moça. Oferta da feliz família Lemos. Julinho? Oi, Julinho. O que é, Carlos? Você estava dormindo? Mesmo que eu estivesse, você acabou de me acordar, né, Carlos? Desculpa. É que eu queria te perguntar uma coisa. Ai, não podia esperar até amanhã, não?
A mamãe já falou com você? Sobre o quê? Sobre o papai. Falou? Não. Ele está com muitos problemas, viu, Julinho? A mamãe queria que nós conversássemos com ele. Ele se sentir mais apoiado. Ele pensa que nós temos alguma coisa contra ele. Coitado. Gostaria tanto de ajudá-lo. Nós podíamos combinar de conversarmos com ele amanhã de manhã. Eu e você. É porque com o Alfredo nós não podemos contar, não é? Mas eu acho que só nós dois já adiantava alguma coisa. Você não acha? Você não acha nada, né, Julinho? O que aconteceu, Maria Laura? Estou com insônia. Só isso. Amanhã vai ser o pior dia da minha vida. Ah, Maria Laura. Caribe, gosto muito de você. Infelizmente, eu não posso dizer o mesmo dela. Com o tempo, você vai perceber que ela é uma ótima pessoa. Pelo menos é muito rica. Muito mais rica que nós, não é? O que é que você está falando? É? Estou falando de dinheiro, papai. Estou falando que esse casamento vai ser um ótimo negócio para o senhor. Agora, eu gostaria de saber por que é que eu tenho que aguentar essa mulherzinha dentro de casa se o negócio é do senhor e não meu? Nunca mais fale uma coisa dessas. Senão, eu vou ser obrigado a fazer uma coisa que eu nunca fiz. Eu nunca levantei a mão para você, mas nunca mais fale uma coisa dessa. Agora, vai dormir que já é tarde, é? Lúcio! Ah, Alfredo, poxa, meia-noite e meia, você disse que venha logo, eu já estava de saída. Não, é que surgiram uns problemas na reunião e aí a gente ficou discutindo e acabou que eu perdi o horário. Bom, eu vou indo embora. Não, Lúcio. Você é meu amigo, não é? É que eu preciso muito conversar com você. Pois eu acho que você fez muito mal. Ô, Alfredo. Todo homem casado, de vez em quando, tira uma noite para se divertir. Isto é muito normal. Você devia ter aproveitado para falar com ele. Para o seu Júlio sentir que você estava do lado dele. Eu não estou do lado dele. Ah, não. Ah, não, Alfredo. Então, o que é? Então, agora você resolveu ser moralista. Será que você não entende, meu Deus do céu? Eu nunca fui amigo do meu pai. Como é que eu vou ficar amiguinho dele agora? Sabe o que eu fico pensando, Alfredo? Você é revoltado assim porque você nunca conseguiu ver o lado bom das coisas. Que lado bom? Ora, Alfredo, todas as coisas têm dois lados. Um que é o negro e o outro que pode ser muito agradável. Depende apenas do lado que você escolher. Olha, eu não estou entendendo nada do que você está falando. Por exemplo, durante a sua infância inteira você foi revoltado. Não teve um dia sequer que você se sentiu feliz. E, no entanto, você tinha uma família alegre, uma mãe que adora vocês, ganhava presentes de Natal, passava as férias no interior. Mas você nunca deu valor a nada disso. Sempre foi do contra. Tá vendo, Alfredo?
Você não soube aproveitar as coisas boas que a vida te deu. Você só se preocupou com as ruins. Olha, Lúcio, a última coisa que eu preciso agora é de um sermão teu. Aí, tá vendo? Tá vendo? Você já acha que eu estou fazendo sermão ao invés de pensar que eu sou teu amigo e quero ajudar. E quem é que tá precisando de ajuda? Alfredo, ninguém precisa pedir ajuda. A gente, quando é amigo dos outros, ajuda normalmente. Não tem vergonha nenhuma em precisar de um amigo. Pois olha, você tá muito enganado comigo, Lúcio. Eu sempre me dei muito bem sozinho. Eu nunca precisei de ninguém. Incrível. Incrível, Alfredo. Você é incrível. Que capacidade que você tem de pegar as coisas e distorcê-las para que elas possam ter o sentido que você quer. Mas eu não vim aqui para falar de mim. Eu vim aqui para me divertir, para jogar sinuca, para passar um pouco de tempo. Se eu quisesse sermão, se eu quisesse aula, eu teria ido para a faculdade. Porque de lá, pelo menos, eu saía com o diploma embaixo do braço. Sabe o que eu acho engraçado, Lúcio? É que você fica querendo me ensinar as coisas da vida, quando tudo que você sabe da tua, fui eu que te ensinei. Tá bom, Alfredo. Não está mais aqui quem falou. Amanhã, Lúcio.